exclusiva design aqui em São José dos Campos. Olha, você que é exigente, tá? E quer pagar um bom preço, esse é o lugar certo, né, Nissi? Exato. Tudo bem com você? Tudo bem. Olha, Nissi tem 30 anos de experiência, conhece muito de móveis e tudo que há de novo, né, Nissi? Tem de lançamento. Hoje, para adequar o apartamento à casa do cliente, vocês têm aqui. Vamos falar do lançamento desse lindo estofado. Esse estofado, ele é um estofado que ele compõe a sua residência na medida que você precisa. Nós temos ele na linha versátil, que é o retrátil, e num tecido novo, que é um lançamento, que é o suede pena. Tem uma trama diferenciada nesse tecido. Venha conferir. Olha só, suede pena, em várias cores, se você precisar, tá bom? Sala de jantar, o que você preparou aí, Ives? Nós temos uma sala de jantar que hoje ela compõe nas medidas que você precisa, que vai te atender. Toda em laca, as cores você também tem opção e o vidro cirigrafado nas cores que compõem hoje bem na modernidade. E para fechar, esse lindo estofado também, que também é retrátil, né? Sim, este é um retrátil reclinável, onde ele te atende numa medida que ele abre 1,80m, trazendo todo o conforto, comodidade, com um pilotope no encosto e no assento, nas cores também que você pode desejar. Bom, e você vai encontrar outros modelos também, as melhores marcas do mercado aqui você vai encontrar, tá bem? E a forma de pagamento facilitada para você no cartão em até 10 vezes sem juros ou no cheque. Ou quando você sentar aqui com o Claudinei ou com a Nissi, eu tenho certeza que eles vão fechar negócio com você na melhor situação do seu bolso, tá bom? Com certeza vai caber no seu orçamento. Exclusiva Design Benedito Matarazzo 9075, ao lado do Hotel Nacional Wing, telefone 3911-3736. Vem correndo pra cá, Nissi tá te esperando, né, Nissi? Aguardamos por você. Exclusiva Design.